e vai começar o desafio do travessão. Do meu lado, o menino prodígio diretamente da cidade Vozão, Felipe Jonathan. Ei! Mais palmas! E do outro lado, o meio atacante Juninho Kissalá. Ei! Bate palma! É o seguinte, a pontuação acontece da seguinte forma. Se eles acertarem o travessão com a perna boa, por exemplo, o Felipe, a perna boa dele é a esquerda e o Juninho, a perna boa dele é a direita, eles marcam 10 pontos. Se acertar com a perna não tão boa, a perna contrária, são 20 pontos. Se acertarem de letra, são 30 pontos. E se acertarem o ângulo, é mais 10 pontos. Que comecem os jogos! Derrubou a câmera e tudo. Também mais isso aqui não.
espera dessa última oportunidade? Sério, que você tenha menos sorte.